Eu vou interromper um pouquinho a fofoca pra gente chamar o jornalismo, porque desde amanhã, né, de hoje, servidores da CPTM do metrô estão em greve como forma de protesto aos planos de privatização das companhias. A paralisação parcial afetou moradores da cidade de São Paulo e também da região metropolitana. E por isso, é por isso então que nós vamos conversar agora ao vivo com a Sabrina Pires, que esteve aqui com a gente, e ela vai trazer as últimas atualizações sobre esta greve. Oi, Sabrina, tudo bom? Oi, Pamela, tudo certo? Olha, o que não está muito certo é para quem está tentando se andar, se locomover aqui por São Paulo. Então, a gente está aqui na estação Ana Rosa do metrô, onde tem também um terminal de ônibus. A gente vê aqui a espera, os ônibus chegam, mas a fila cresce o tempo todo. E isso porque o metrô está funcionando neste momento de forma parcial. Então, o metrô aqui na Ana Rosa, a gente vai mostrar, nesse momento até que tem um movimento tranquilo, mas tem um entra e sai, mas as linhas estão funcionando de forma parcial e não em todas as estações. Já já eu vou falar quais estações estão funcionando e de que maneira, mas só uma retrospectiva do que foi essa manhã, como a gente imaginava, uma manhã muito difícil para os trabalhadores. Teve gente que conseguiu ficar em casa sabendo da greve, da CPTM, do metrô, também da Sabesp e dos professores, mas o que a gente teve de cena foi aquela velha forma de tentar se espremer dentro dos ônibus. A SP Trans colocou 100% da frota de ônibus aqui em São Paulo e ainda mais 200 ônibus à disposição da população. Mas mesmo assim teve briga, teve empurra-empurra, o pessoal chegando atrasado no trabalho, indo espremido dentro dos veículos. O que a gente também teve foi um trânsito bastante pesado, porque quem pôde foi de carro, e aí o rodízio de veículos hoje está suspenso, a prefeitura tinha avisado já isso, então placas com final 3 e 4 então, estão dispensadas de multa ao circular hoje nos horários de pico, e a gente tem, por medida judicial, que algumas estações estão funcionando de forma parcial. Nesse momento, essa situação, eu vou aqui colocar que a linha azul está funcionando da Tiradentes até aqui a Ana Rosa, a linha verde funcionando do Alto do Ipiranga até a Vila Madalena, a linha vermelha funcionando da Bresser até a Santa Cecília e a linha 15, prata, é a única que está completamente fechada. As outras que são privatizadas, linha 4, amarela e lilás, essas funcionam normalmente. CPTM, temos agora nesse momento a 7 Rubi entre Luz e Caieiras funcionando, depois a Diamante, que é a linha 8, e a linha 9, que é a Esmeralda, elas são privatizadas, então funcionando 100%. Linha 10, Turquesa, funcionando entre Brás e Mauá. A linha 11, Coral, circulando intervalos de até 6 minutos entre Luz e Guaianazes. E a linha 12, Safira, opera com intervalos de 8 minutos, mas funcionando normal. E a 13, que é a linha Jade, a operação entre Engenheiro Goulart e Aeroporto de Guarulhos, mas aí uma espera de 30 em 30 minutos. O que a gente tem já de informação? O sindicato dos metroviários e também da CPTM já informaram. A paralisação termina hoje e foi uma forma de protesto das categorias para o governo do estado para dizer que são contra a privatização do sistema de transporte sobre trilhos. A justiça tinha determinado que nos horários de pico, 80% do metrô e 85% da CPTM, os veículos deveriam funcionar e também a informação também que se não houvesse esse tipo de atuação dos trabalhadores, a multa diária para o metrô seria de R$ 700 mil e R$ 600 mil para a CPTM. Bom, então o que a gente tem agora é a resposta do governador Tarcísio de Freitas, do Republicanos. Ele comentou sobre essa greve. Essa é a quarta greve dos metroviários nesse ano de 2023 e o governador, então, ele disse que não adianta de nada, que os estudos vão continuar. Vamos ouvi-lo. As desestatizações, os estudos para concessões não vão parar. Não adianta fazer greve com esse mote. Ah, eu vou fazer uma greve que eu não concordo com a privatização. Nós vamos continuar estudando, nós vamos continuar tocando, porque nós dissemos que faríamos isso. Ano que vem, nós vamos fazer a privatização da EMAI. Ano que vem, nós vamos fazer a privatização da Sabesp. Né? E diga-se passagem, o Estado de São Paulo vai continuar sendo um dos principais acionistas da Sabesp, que
é o que vai garantir o cumprimento de todos os investimentos que nós estamos amarrando contratualmente. É o que vai garantir os aportes financeiros que vão segurar a tarifa quando a base de ativos crescer. E essa turma fica, não, sou contra, sou contra, sou contra. Então, lamento dizer, mas nós não vamos deixar de trabalhar. Nós não vamos deixar de cumprir aquilo que nós nos programamos a fazer. Não adianta fazer greve. Não tem o que ser negociado. Não tem o que ser tratado. Não tem acordo. O governo vai continuar fazendo desestatizações e eles vão continuar não concordando. Não concordar, ok. Agora, esta não é a via adequada para manifestar a discordância. Não é prejudicando o interesse de todo mundo. É, palavras do governador Tarcísio de Freitas, do Republicanos aqui de São Paulo, sobre a greve de hoje. Ele também decretou ponto facultativo dos serviços públicos de São Paulo. E a volta para casa, Pamela, como é de se esperar, porque a greve é de um dia, mas ela continua até o fim do dia. Então, rodízio suspenso, com mais trânsito, e as pessoas vão ter só esses intervalos para pegar o metrô e CPTM. De resto, só ônibus mesmo. E como a gente viu de manhã, mesmo com 100% da frota e mais 200 veículos à disposição, é um esquema que não é suficiente para dar conta de toda a população aqui de São Paulo e da região metropolitana. Pamela. Muito obrigada, Sabrina. Qualquer novidade, chame a gente, tá? E mais informações você confere hoje à noite no Jornal da Gazeta. Um bom retorno para todos, né, para casa. Paciência hoje. A boa notícia é que a greve termina hoje, então seguimos. Seguimos com calma e com fé que tudo fique bem. Obrigada, Sabrina.